Olá pessoal, hoje eu estou aqui para ensinar vocês como fazer uma lareira para a sala de estar da sua boneca Barbie. Eu já ensinei uma casa aqui no canal e vai ficar super legal essa lareira dentro dessa sala. Vai ficar muito incrível. Então eu vou deixar o link desse vídeo para você assistir e fazer. Então, os materiais que nós vamos precisar é de papel cartão. E aí, olha só, é de caixa de brinquedo mesmo. E eu peguei um pedaço e só dobrei assim, que aqui vai ser o cano aqui, tipo a chaminé mesmo, sabe? Que vai levando o vapor da lareira. E, gente, eu não vou encapar porque, olha só, a parte de dentro da minha caixa é desse jeito, parecendo mesmo, assim, uma pedra, um reboco, assim, fica bem legal. E também outro pedaço para mim colocar aqui assim, ó, embaixo. E esses pedaços aqui são de uma caixinha de gelatina que eu achei super bonitinho e eu vou usar para decorar a minha lareira. O primeiro passo, então, é você pegar uma caixinha, a minha eu vou estar usando de tempero. Você vai fechar ela com durex ou cola. E aí aqui na parte da frente você vai cortar esta parte, deixando meio centímetro aqui em todos os ladinhos, ok? Bom, pessoal, eu já recortei e já pintei dentro também com tinta guache. Mas você também pode pintar com giz de cera, canetinha ou até encapar mesmo com algum papelzinho preto. E agora, como eu não quero que a minha lareira fique assim direto no chão, eu recortei esta parte que eu falei pra vocês, ó. E aí eu vou colar assim, ó. Ó, desse jeito. É só você medir a largura da sua caixinha, direitinho o tamanhozinho dela, e cortar um pedaço para colar aqui, ó. Olha só como ficou, já colei. E agora eu vou decorar ela aqui, né? Pra ela não ficar assim desse jeito, com os escritos de uma caixinha. Então eu peguei um pedaço aqui, uma tirinha, né? Daquela caixinha de gelatina. Que é bem legal, tem desenhado tipo umas pedras, né? Aí eu vou colar uma tirinha aqui, ó. Desse lado e do outro. Aqui. Desse lado eu vou colar esse outro pedacinho aqui, que em cima tem até essa parte vermelha parecendo um telhadinho, e eu vou deixar. Vou colocar assim dos dois lados também assim, ó. E aqui na frente eu vou pegar essa parte que parece uma parte de uma casinha, né? E vou colar aqui, só pra decorar mesmo. Prontinho, pessoal, olha como ficou legal. Colei aqui e até uma tirinha aqui embaixo. Olha, essas aqui não colhe uma parte aqui, essa parte pra ficar retinho, tá? Deixa ela assim mesmo. Já já nós vamos precisar dela. Então, aí agora a gente vai pegar a nossa chaminé. Lembrando, gente, que esse pedaço aqui tem que ser bem alto. E quando você colar aqui, tem que bater lá no teto do seu cômodo, que será a sala, né? Então, aí nós vamos pegar, centralizar aqui atrás e colar. Depois de colar dessa parte, olha só, nós vamos vir agora pegar essas partes, colar uma por uma aqui, ó, desse jeito assim, ó, fazendo assim. Bom, galera, olha só que legal, já está ficando, já colei direitinho. E, gente, aqui eu resolvi colocar esta parte aqui em cima, como se tivesse uma janelinha aqui, e essa parte como se fosse um telhadinho também. Ficou tão legal. Aqui do lado ficou assim, e vai ficar muito bom, porque quando as pessoas olharem aqui de lado, vai ficar um acabamento.
E aqui atrás não tem problema ele ficar desse jeito, porque nenhuma lareira fica lá no cômodo só encostada na parede. Geralmente ela é na parede mesmo, ou seja, você vai colar ela no chão e aqui atrás, tá bom? E também nós precisamos ter uma lenha lá dentro, né, pessoal? Então, eu lá no quintal aqui de casa, eu peguei um gravetinho mais gordinho assim, e aí a minha mamãe foi e quebrou ele em alguns pedaços. E aí nós vamos colando e colocando eles aqui dentro, ó. Assim, ó. Assim acho que já está bom. Prontinho, pessoal. Já colei as madeirinhas. E olha só, vocês estão reparando que tem um foguinho lá dentro? Bom, esse aqui eu não colei. Eu fiz ele com papel celofane, parece um plástico. E aí, olha só, eu fiz vermelho e amarelo. E aí, olha só, pra quando eu fingir que estiver acesa, eu coloco aqui dentro. E quando estiver apagada, é só retirar. Então, pessoal, essa aqui é a lareira que eu ensinei pra vocês. Ela ficou muito legal e chique. E, gente, eu sempre quis ter uma lareira pra Barbie. Fica muito legal. E eu vou estar fazendo uma sala completa com a lareira. Vou ensinar aqui pra vocês no canal. Então fique ligadinho aí. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E, gente, não se esqueça de dar o seu like. Acione o sininho das notificações e compartilhe. Um beijão. Tchau, até o próximo vídeo. Beijo pra todo mundo.